Agora você tá funcionando, né, sua câmera maledeta? Resolveu filmar, né? Tô brigando contigo aqui a estrada toda. Bom dia. Bom dia. Mais um passeio de moto hoje. Estamos aqui na Castelo Branco, no Graal, o primeiro. Sejam bem-vindos. Vamos pegar a estrada dos Romeiros. Não conheço, né? Vou conhecer. Bora lá. Até lá. Falou, obrigado. Tchau, tchau. Agora tá funcionando tudo, né? Tá me ouvindo aí? Você está me ouvindo? Não, não tô te ouvindo. Agora? Não? Tô te ouvindo. Hoje tá tudo meio bagunçado aqui, ó, nos equipamentos. Tá filmando? Não? Tá filmando. Acesso aí 48 aí, Pirapora do Bom Jesus. Aqui é duas mãos? Ah. Já tá melhorzinho já. Olha os motocas aí. É. Tá.
curvinha, né? É. O sol tá ardido, hein? Tá. Quantos graus tá aí? 31 graus. Eita, amor. E agora? Araçariguama? E agora? Pra esquerda? É. Tá? Hã? Acho que sim. Não, pra cá, ó. Pra onde? Pra lá. Pirapora, Bom Jesus, pra lá. Mas nós vamos pra Pirapora ou vamos pra Araçariguama? Pirapora. Ai. Boa. Nossa, mira um cara ali. Vambora. Bem-vindo um cara ali. É, isso daí, ó. Vamos lá. Geralmente os que tem Big Trail não curtem. Ah, era, hein? É, eu não tenho preconceito, já fui Big Trail, já fui tudo. É. Nossa, aconteceu. Puta merda, o cara caiu aqui. Eita, nós. E tá caído aí, ó. É uma scooterzinha, não, será que bateu? Ele tá assim, bem vestido. É. Camiseta, bermuda. Totalmente equipado. Nossa, perdeu nossa curva, hein? Por isso que eu vou, vai devagar aí, meu amor. É, eu estou essa devagar. Curvinha aqui é... Eu estou devagar. Água aí. É. É o Rio... Não é o Rio Tietê aí? É. É o Tietê. Ah, cavalão. Portalzinho,
Pirapora do Bom Jesus. É. E agora? Pirapora do Bom Jesus, Santana de Parnaíba. Pra esquerda. É pra esquerda? É. Certeza? Isso. Margiano Tietê. É que senão volta pra Santana de Parnaíba, né? É. Aqui acho que tem que cruzar a ponte. Ah, é? É, à esquerda. Cabreúva à esquerda. É, no sentido Cabreúva. É. Olha os motoca aí, olha os motoca aí. Ponte sobre o rio Tietê. É um rio. Olha o Tietê aí, ó. Tá fedidinho, viu? É, normal. E mora aí a... Saindo de Pirapora. Esses daí cumprimentaram. É. Bastante motoca na rua. Eita, também. Beleza. Esse tempo bom. É? É. Orelhudo. Tem o cara batendo foto deles aí. Vai bater foto da gente. Eita, nós. E eu ainda cumprimentei. Como é que faz pra gente ver depois? Sei lá. Vai ter que acessar a página do cara, né? Ah, nem vi o copiou o nome. Eita, nós, hein? Puta merda, não tem nem nome pra... O cara deveria deixar uma faixa aí com o site pra acessar, né? Essa foto aqui, eles gostam que fica bonita a foto. Vamos lá.
Nossa, a moto do cara caiu ali. Mais uma fotita. É, muitas fotos. Caramba, eu tô me sentindo a modelo na passarela, olha o orelho daí. A cara do coelhinho. Ah. Não, ele tá se sentindo, né? Virou a rodovia do Instagram. Ah, é, tá todo mundo ó, colocando. Ai, ai, ai. Só nos cliques. Mais um clique. Limpo lá em Barra Bonita, né? É. Por enquanto tá muito próximo de São Paulo. Ah. Olha o bichona aí. Eita. Tá ouvindo a música? Tá. Bastante ciclista por aqui. Tem. Por isso que é bom andar devagar, né? Porque, não, porque eles andam no meio da pista, eles não tentam ficar da lateral. Ah. Aquela espuminha lá. É pura química.
chuva. Para ir para Jundiaí, tua direita. Aqui deve ser onde tem aquele café, né? Será? Parece. Será mesmo? Estrada Parque, tu em frente. Aqui não. É, café famoso. Estrada Parque em frente. Rodovia dos Romeiros. Quanta moto aí. É. Nossa. Tendo algum encontro aí. Vivo de moto. Parece que tá cheio. Caramba. Vivo de moto. Como que é o nome? Vivo de moto. Vivo? Vivo de moto. Comprida. Mas já tá acabando já. Acabou. Chegamos ao fim da Estrada Parque. Vamos sair para Itu? Vamos. Olha ela lá. Estrada Parque.
Estamos em Itu. Igreja do Patrocínio. Olha o tamanho do semáforo lá. Caramba, tá certo. O orelhão. Quem fala que não enxergou o semáforo é cego aqui. A tranquilidade de quem vive no interior. Tá? Quê? É essa rua aqui, ó. Sim, senhora. Aqui tem um exclusivo para motos. Aqui, ó. À esquerda. Vai deixar aqui ou vai tentar mais para frente? Embaixo você deveria deixar lá no estacionamento. É em frente o guarda alemão. Tem outro estacionamento de motos aí na frente. E é bem na porta do bar do alemão. Eu não tinha visto, deixa eu parar. Eu vou parar aqui mesmo. Então esse é o bar do alemão, famoso. A matriz onde ele surgiu foi aqui em Itu. Ele já tem várias filiais lá em São Paulo, bem famoso. Não é isso? Muito bem, então, saindo aqui do Bar do Alemão, em Itu, comemos muito bem, um peixinho grelhado, com legumes, leve, muito legal. Agora temos 35 graus de temperatura. Meio-dia e 47. Tá fervendo. Meu café ali, ó. Comprou um cafezinho. A Shirley levou esse café da fazenda aí, ó. É do bom, hein? É. Muito bem. Bora pra Castelo Branco retornar pra São Paulo. Vamos acessar a Rodovia do Açúcar.
vamos encerrar esse vídeo por aqui. Agradeço a todos aí pela audiência. E até a próxima. Ah, hoje a Sheila tá se despedindo, hein? Fala tchau pra galera aí. Tchau, galera. Valeu, até a próxima. E agora? Vai arriscar tentar lá na frente ou vai direto aqui? Eu acho que tem, mas se tiver. Vai arriscar lá ou vai entrar aqui? Acho que é melhor entrar aqui. Parece que tá cheio. Tá. Olha como é que tem gente. Ah, o cara entrou errado. Pera aí. Oi? Tá lotado. Primeira direita? Vai. É melhor a gente ir embora. Tem vaga aí? Tá, joia, obrigado. Pelo jeito tá bem cheio, hein? Meu Deus. Eles abriram aqui, ó. Tem uma sombrinha aqui? Lá no fundo. Não tem, não. Ali pode? Aqui pode. Acho que não. Não pode, senhor, não é vaga. Tem uma moto ali, ó. Hã? Não pode aí, pode? Não pode aqui? Embaixo? Embaixo? É. Tem sombra, coisa nenhuma. Ai, ai. Não tem sombra, não. Quer ir embora? Não tem sombra, não. Sombra não tem, tem vaga. Bastante, mas é tudo no sol. Ah, em outro lugar ou em casa mesmo. Tá tudo assim embora. Tudo cheio. Hã? Imagina como tá aí dentro. É, tudo lotado. Muito. Não, não precisamos disso. É muito cheio. Pelo amor. Ó, e tá, não para de entrar gente aí. Já lotou aquele estacionamento lá. Pra lotar aquele estacionamento lá tem que estar muito cheio. Vou embora. Vou embora, vou embora, vou embora. Vou embora, vou embora. Tá doido?